Vamos à premiação? Começando com a categoria Rio. A notícia assustou os cariocas em 2012. O ambientalista, advogado e sociólogo Liste Vieira ameaçou deixar a presidência do Jardim Botânico, cargo que ele ocupa desde 2003. Aí foi um Deus nos acuda. É verdade. Eu sou testemunha. Liste disse, na ocasião, que havia tentado tudo para resolver um velho problema, a ocupação de terrenos do Jardim Botânico com incentivo de parte do governo. No começo, eram casas em que moravam funcionários. Acontece que hoje, só 5% são parentes de ex-servidores. O resto é mesmo ocupação de um espaço público. Liste luta para preservar este patrimônio, que tem mais de 200 anos. Ele é bom de briga, até enfrentou a ditadura, mas teve uma hora que ele jogou a toalha. Infelizmente, o gesto dele provocou inúmeras manifestações de apoio, chamou atenção para o problema e ele foi mantido no cargo. A sua voz, Liste Vieira, fez diferença em defesa do Jardim Botânico, faz diferença no Rio. Por isso, Liste, vem ao palco para receber o troféu das mãos de Gilberto Schofield, editor da Rio, e Adriana Oliveira, editora dos jornais de bairro. Bem, Fala da bomba. Boa noite a todos. Bom, queria agradecer os que me indicaram o meu nome, os que me escolheram ao lado de dois outros nomes tão meritórios. Eu gostaria de dividir esse prêmio com todos os diretores da Jardim Botânico que me acompanharam e me acompanham nessa longa jornada de 10 anos para defender um patrimônio público ameaçado. Dois fatores explicam nossas vitórias parciais, rapidamente. A legislação ambiental do Brasil, que protege o Jardim Botânico, e o tombamento pelo patrimônio histórico, pelo IPHAN, com base num brilhante parecer do paisagista Roberto Borges Marques. Foi no mundo o homem que melhor compreendeu a importância de um jardim para a cidade. A ele, Borges Marques, eu dedico esse prêmio. Obrigado. Muito bem.